você me vê. E ele batendo a luz, ele é capaz de te matar. Buchechinha. Vai dirigir. Só na mão. Olha aqui. Todo o sinal, vidro erguido, sempre observando. É. O que foi, Buchechinha? Você pode comprar esse tipo de gente no seu caminho, tá? E esses caras aqui não tem nada a perder. Buchechinha. Você vai ver agora como um jovem de 21 anos de idade. Buchechinha. Veja sua história. Tá carente? Que isso fez, levou soco, levou com tapete. Buchechinha. Buchechinha. Chegou a cair internada no hospital. Daqui a pouco, nós vamos rodar a reportagem completa para você.